E vamos de Milton César, o professor apaixonado. Vem comigo! A minha profissão vou ter que abandonar, porque meu coração não pode suportar. Ai, ai, ai. Contei ao diretor o que me aconteceu. Disse ele, bravo professor, até que enfim o amor me convenceu. Dessa maneira eu não posso lecionar a uma aluna que eu estou a namorar. Seu diretor não quer estar no meu lugar. Nem a história do Brasil eu sei contar. Essa garota não me deixa respirar. 9 vezes 9 já não sei multiplicar. As minhas pernas começaram a tremular. Eu vou parar, eu vou parar. Eu vou parar de lecionar. Eu vou parar. Eu vou parar. Eu vou parar de lecionar. A minha profissão vou ter que abandonar, porque meu coração não pode suportar. Ai, ai, ai. Contei ao diretor o que me aconteceu. Disse, bravo professor, até que enfim o amor me convenceu. Dessa maneira eu não posso lecionar a uma aluna que eu estou a namorar. Seu diretor não quer estar no meu lugar. Nem a história do Brasil se contar. A garota não me deixa respirar. 9 vezes 9 já não sei multiplicar. As minhas pernas começaram a tremular. Eu vou parar, eu vou parar. Eu vou parar de lecionar. Eu vou parar. Eu vou parar de lecionar. Eu vou parar. Eu vou parar. Eu vou parar de lecionar.